Ô, comandante, esse caveira vai foder nossos esquemas aqui no batalhão, porra. Mete na primeira operação, toma um tiro, uma bala perdida no fogo amigo e pronto. Enterra com os militares, porra. Escuta só, você foi muito bem recomendado neste batalhão, mas que comanda aqui sou eu, porra. Porra, tu vai foder nosso que esquema. Que fuder o esquema, vai o quê, dar porra? Vai dar merda, que é, Mário? Porra é essa? Tô falando, não pode botar o dedo no caveira, porra. Ordem minha.